liberar o som de teste no Sonic 1 do celular. Você clica em salvar, depois você clica no Sonic. Aperta as 4 letras da SEGA. Se você ouvir o barulho de anel, quer dizer deu certo. Você clica na asinha e no coisinha. Nós está junto com essa. Ó, você pode fazer qualquer coisa. Eu vou colocar 0 para ser o Sonic Tails. Eu vou querer sair de esmeralda. O código, ó, é 4 1 2 6. Quando pegar 50 anéis, eu volto com vocês. Quando você tem 50 anéis ou mais de 50 anéis, você clica 2 vezes e vira o Super Sonic. Então, já falou?